Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Estamos aqui na Capelinha das Aparições, onde Nossa Senhora de Fátima apareceu aqui aos três pastorinhos. Aqui nesse local santo, ela pediu para as crianças e para todos nós que rezássemos pela paz no mundo e pela conversão dos pecadores. Hoje, quinta-feira, vamos fazer os mistérios luminosos, mistérios de luz. E vamos pedir por todas as pessoas que estão com algum problema na vida, com doença, faltando emprego, com dificuldades, por todo o nosso país, para que não haja aquelas queimadas perigosas, para que não venha tirar a vida de ninguém. Que Nossa Senhora traga muita paz para cada um de nós, para as nossas famílias, para os nossos corações. Essa é a hora de reparação, uma hora muito importante, uma hora em que podemos reparar todos aqueles pecados, todas aquelas ofensas que fizeram e que fizemos contra os corações de Maria e de Jesus. Eles estão tristes por tudo de ruim que está acontecendo, pela falta de amor, pela falta de respeito, pela falta de coerência com as palavras que dizemos. Jesus está triste, Nossa Senhora está triste. Como é que podemos alegrar o coração de Maria e o coração de Jesus? Rezando. Rezando sempre, sem parar. Todos os dias temos que rezar com muito amor a Jesus e a Maria, que são a nossa salvação, que são a nossa alegria, que são a nossa paz. Vamos rezar cantando. Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagraste o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagraste o nosso amor. Primeiro mistério, o batismo de Jesus no Rio Jordão. Do Evangelho de São Mateus. Uma vez batizado, Jesus saiu da água e eis que se rasgaram os céus. E viu o Espírito de Deus descer como uma pomba, e vir sobre ele, e uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Apesar de santo e inocente, Jesus, na sua extrema humildade, quis ser batizado. E o Pai consagrou no seu amor. Pedimos que a graça do batismo se renove em nós e todos os pais façam seus filhos sentirem-se amados. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora, Rainha da Paz. Senhora nossa, Senhora minha, vida, esperança, clemência e luz, salve Rainha, salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus, Segundo mistério, a revelação de Jesus nas bodas de Caná. Do Evangelho de São João. O chefe da mesa, depois de provar a água transformada em vinho, como não sabia de onde viera, pois só sabiam os servos que tinham tirado a água, chamou o noivo e disse: toda a gente serve primeiro o vinho bom, e quando os convidados tiverem bebido bem, serve então o pior. Tu, porém, guardastes o vinho bom até agora. Foi este o primeiro milagre de Jesus, realizou-o em Caná da Galileia, manifestou a sua glória e os seus discípulos acreditaram nele. Maria intercedeu a Jesus e ele transformou a água em vinho. Através deste sinal, o coração dos discípulos abriu-se à fé. Que Maria conduza os casais cristãos ao amor, entrega de Jesus que se assinala no seu matrimônio.
Com ela, glorifiquemos Jesus, o vinho novo da alegria das nossas famílias. Por ela, peçamos a fé dos verdadeiros discípulos de seu Filho. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça.
crianças cresçam numa família com um pai e uma mãe e não sejam privados do anúncio do testemunho da bondade e da misericórdia de Deus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. São Bento. Hoje é dia do nosso São Bento, que é o padroeiro da Europa, não é? Não podemos esquecer. Nas mãos trazias o terço, que pende da vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Salve Regina, salve Regina, ora pro nobis Maria. Salve Regina, salve Regina, ora pro nobis Maria. Quinto mistério,
a última ceia e a instituição da Eucaristia. Do Evangelho de São Lucas. Tomou então o pão e, depois de dar graças, partiu e deu-lhe, dizendo: Isto é o meu corpo, que vai ser entregue por vós. Fazei isto em minha memória. Depois da ceia, fez o mesmo com o cálice, dizendo: Este cálice é a nova aliança no meu sangue, que por vós se vai derramar. O oferecimento de Jesus na cruz e a sua ressurreição confirmam a sua entrega na última ceia. O seu corpo e sangue oferecidos são comunhão na nova aliança que faz de nós membros vivos da sua Igreja. Rezemos para que as famílias cristãs, verdadeiras igrejas domésticas, na comunhão do Senhor Jesus e escutando o seu mandamento novo, cresçam no amor, na unidade e na entrega generosa ao serviço da vida. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado.
Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. São Francisco e Santa Jacinta. Essas três Ave Marias vamos rezar especialmente pelo Santo Padre, pelos sacerdotes e pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Jacinta, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. São João Paulo II, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora de Fátima. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados, filhos de Eva. A vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste esterro, mostrai-nos, Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Façamos com muita devoção a nossa consagração à Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço todo a vós e em prova da minha devoção para convosco. Eu vos consagro nesta tarde e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser, e porque assim sou vosso, a incomparável Mãe. Guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, terna Mãe, Senhora nossa. Aguardai-me, defendei-me como coisa própria vossa. Amém. Peçamos à Virgem Maria a bênção sobre cada um de nós. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, penhor seguro do sumo bem. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe. Todos aqueles que ainda não participaram da Santa Missa têm agora às 3 horas na Capela da Morte de Jesus. E se alguém também precisa confessar, está lá bem pertinho. Na mesma direção, está lá a Capela das Confissões, tá bem? Uma boa tarde e vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.